Olá, hoje vamos te ensinar como criar um servidor Discord do zero. Para começarmos um servidor, clique em mais para criar um do zero ou começando a partir de um molde. Então, para o Discord ajustar as configurações do tipo de servidor que você vai querer criar, selecione se deseja criar um servidor apenas para seus amigos ou para uma comunidade. Servidores para a comunidade são servidores públicos onde todos podem entrar em seu servidor sem precisar de um convite. Ideal para você criar uma comunidade grande com muitas pessoas. Enquanto os servidores para seus amigos, é um servidor mais fechado, onde pessoas podem entrar por meio de um convite, ótimo para seu grupo de amigos. Após criar seu servidor, poderá personalizar e organizar ele para deixar mais atrativo para seus amigos. Então você pode adicionar vários canais de texto ou áudio para interagir. Os canais de texto servem para envio de mensagens ou arquivos. Você pode editar algumas configurações nele, como o nome, que será o título do canal de texto, o assunto, para mostrar para o que o canal serve, modo lento, com o intuito de colocar um intervalo para evitar que o usuário envie mensagens uma atrás da outra em pouco tempo, e permissões, para configurar em geral o que será permitido em seu canal de texto. Ou, se você preferir, pode editar as permissões de usuário ou cargo em específico no seu canal. Existe a possibilidade também de torná-lo privado apenas para usuários ou cargos selecionados. Já em canais de áudio, além de conseguir o título e as permissões do canal, você também pode determinar a quantidade de usuários que poderão entrar e a qualidade de como serão exibidas as transmissões de vídeo. Uma forma de organizar seus canais: colocando categorias específicas e adicionando seus canais nela, ou arrastar canais que já existem para dentro da categoria. Então, após ter organizado seus canais, você pode acessar as configurações do seu servidor, onde terá as edições mais importantes para você organizar e personalizar todo o seu servidor em geral. Em visão geral, você pode editar o nome do seu servidor e encontrar outras configurações como a foto do seu servidor, onde você pode escolher uma imagem de seus arquivos para usar como foto, canal de ausentes, para você escolher um canal do seu servidor que move membros inativos por muito tempo a um determinado canal de voz automaticamente, e entre outros ajustes de mensagem e notificação. Você também pode personalizar colocando banners e plano de fundo de convites, mas terá que pagar o plano Nitro do Discord para esse tipo de personalização. Se quiser saber mais sobre os benefícios do plano Nitro do Discord, gravamos um vídeo explicando melhor o Discord Nitro no nosso vídeo das configurações do Discord, que aparecerá para você no card. Agora em cargo, após ter organizado seu servidor, você pode adicionar seus amigos enviando convites por meio de links e dando cargos para cada um deles. Os cargos servem para dar permissões e funções para cada um dos usuários e ajudando você a moderar seu servidor. Você pode editar as configurações dos cargos como o nome, para determinar qual será o nome que será exibido na lista de membros, a cor, para poder escolher como ficará a cor exibida no nome de cada membro que terá esse cargo, e permissões, que você pode gerenciar quais funções e permissões os membros desse cargo poderão ter. Caso você queira, pode até mesmo torná-lo um administrador, tendo o mesmo poder que você para configurar o servidor. Outras opções do Discord para você explorar são os emojis, onde você pode criar seus próprios emojis exclusivos do seu servidor. Moderação, para determinar os critérios para entrar em seu servidor. Registro de autoria, para ver todo o histórico de modificações feitas em seu Discord. Modelos do servidor, é uma maneira fácil de criar seu servidor instantaneamente a partir de um modelo compartilhado de outro servidor que copiará as configurações, cargos e permissões. Você pode compartilhar o seu modelo do seu servidor para outras pessoas através de um link gerado. Agora em comunidade, você pode habilitar para que seu servidor se torne possível em ser encontrado a partir da ferramenta Descobrir do Discord, mas só é recomendado você ativar essa opção se você estiver criando um servidor grande para uma comunidade que compartilha dos mesmos interesses que você. E na opção Estado de Impulsionamento, mostra o nível de impulsos no servidor. Os membros do seu servidor podem contribuir comprando impulsos para o servidor para desbloquear mais recursos e prêmios para todos no servidor. Se você gostou desse vídeo, deixa um like e se inscreva no canal. E acesse a playlist para ver outros vídeos. Tchau!